Hoje eu vou mostrar a vocês a atualização das sementes de pitecolóbio que eu plantei há 4 meses atrás. E vou também ensinar vocês o que fazer quando a semente de vocês germinar. Isso vale para qualquer espécie. E se você está gostando do canal, já deixa o like no começo e bora pro vídeo. Fala meus amigos do canal Bonsai Aprendiz, tudo bom com vocês? Galera, as sementes que eu havia plantado há 4 meses atrás, né, germinaram, certo? Vejam só como está o tamanhozinho delas aqui, olha só. E aí como vocês viram, né, eu plantei todas em um único recipiente, certo? Plantei todas elas aqui, mas eu tinha feito um plantio de algumas, certo meus amigos? 10 dias antes em recipientes separados, olha só a diferença que dá no desenvolvimento da planta. Então, como eu havia feito um plantio de 10 separados, aqui ó, aqui foi quando eu fiz o plantio delas, né? 10 dias antes elas já tinham germinado, certo? Então houve a germinaçãozinha dessas sementes, olha só, que legal, né? Em 10 dias, mano. E aí eu quero mostrar pra vocês como tá agora. Olha só como ela ficou, né, agora depois de 4 meses e 10 dias. Muito desenvolvida, né? Isso é o que acontece, meus amigos, quando a gente planta ela em um único espaço, certo? Como nesse recipiente aqui maior, é várias estão disputando, né, nutriente, e aqui é só uma para se alimentar desse nutriente, então ela desenvolve bem mais, certo? Vejam só que legal, né? Então, o que é que eu vou estar fazendo aqui? Eu vou estar fazendo a seleção, certo? Vou estar tirando elas aqui e colocando uma em cada recipiente, certo? Dessa forma aqui, as mudinhas vai estar absorvendo bem muito mais nutriente, né? Então, a dica bem legal que eu dou para você que vai fazer isso porque é temporário, certo? Você vai colocar temporariamente para ela criar mais raiz. E a gente está usando copo descartáveis, certo? Vou estar usando dois, né? Dois copinhos para uma muda. Aí você deve estar se perguntando assim, mano, por que tu não colocou ela já no vasinho separado, né? Por que tu colocou todas em um único recipiente? É porque nessa etapa, meu amigo, eu faço o seguinte. Eu vou fazer, nesse caso, a poda de raiz, certo? Eu vou fazer a podinha de raiz aqui dessas mudinhas. Já está numa época boa, na etapa certa de eu fazer essa poda. Para mim poder gerar, né, induzir a mudinha a ter bastante raízes capilares, que é o que a gente está querendo, né? Então a gente vai lá, ó, certo? Faz um furinho aqui no vaso, ok? Faz um furinho mesmo bem grande mesmo, para ter bastante drenagem, certo? Até porque a gente não quer que empoce muita água. Olha só desse jeitinho aqui, ó, certo? Faz o furo, beleza. E ok, né, mano? Eu vou estar fazendo esse e mais outro. Os outros eu já fiz, ok? E galera, essa etapa aqui é essencial que aconteça, porque eu vou fazer com que a mudinha tenha muito mais raízes para na próxima etapa, certo? A gente está colocando ela já em um vaso, né? Um vaso de treinamento mesmo, já não é mais vasinho para muda, né? Então, quando ele for para esse vasinho de treinamento, eu já começo a iniciar a estilização da minha muda, certo? Não se apresse, certo? Não vai querer estilizar agora, que ainda está cedo demais, né? Tudo tem sua hora. Então é isso que eu vou estar fazendo. Ah, e lembrando, eu coloquei esses copinhos todos sobre esse vasão, né? Inclusive esse vasão aqui tem uns furos de drenagem nele, que vai ser mesmo um suporte, ok? O substrato que eu tô usando, olha só, é bem pouquinha matéria orgânica, mais areia grossa, né? E pouquíssima matéria orgânica. Por quê, meus amigos? Eu não vou fazer a poda da pivotante? Então, a planta pode sentir muito, né? Se tiver muita matéria orgânica. Então, para garantir que essa mudinha não morra, eu vou colocar pouquíssima matéria orgânica. Então é isso aí, né, galera? Coloquei mais ou menos aqui, sei lá, 10% de matéria orgânica e 90% de areia grossa. Não é isso porque aqui enganchei tudo. Isso porque, cara, aqui no meu clima é quente, certo? Se você é de clima frio aí, diminui, tá ok? Não usa muita areia grossa, certo? Você pode estar usando caqueira fina e, sei lá, a parte orgânica, né? 50-50. Certo? Então é isso aqui, ó. Beleza. Então, de boas. Ei, rapaz! Que é isso aí, hein? Tô quebrando é tudo ali. Então, ok, meus amigos. Olha só, vou estar puxando aqui a plantinha, né? Com muito cuidado para não quebrar muita raiz. Porque já está cheio de raiz, olha só. Beleza? Essa daqui, como já veio com bastante raízes, né? Ela não teve um destaque só numa pivotante, né? Olha só. Eu vou estar plantando ela assim mesmo, certo? Se no próximo transplantezinho, daqui a alguns meses, né? Se você não quer perder o que vai acontecer no próximo transplante, eu convido a se inscrever no canal,
temos bastante vídeo legal, certo? Sobre acerola, né? Técnicas muito loucas, eu vejo umas técnicas bem da hora, mano. A gente faz o teste aqui pra ver se dá certo, né? Inclusive tem umas técnicas bem legais pra gente conseguir tronco múltiplos, né? No bonsai. E eu te convido a conhecer, mano, os vídeos aqui do canal. Entra aí e assiste os outros vídeos, né? Vai que você gosta, né? Então a gente vai colocar aqui essa mudinha. Lembrando, eu não fiz a poda da raiz dela, porque ela já tá com bastante raizinhas capilar, né? E a gente vai fazendo assim. Galera, falando em semente, né? Semeadura. Eu queria contar pra vocês uma história bem legal que eu tava vendo, né? É uma mensagem de reflexão a respeito da honestidade, certo? Eu vou contar essa história aqui, eu quero que vocês reflitam um pouco. E é bem interessante isso, né? Que no caso é a semente da verdade ou a semente da honestidade, né? É porque às vezes uma semente, ela pode dizer muito mais, né? Então era um rei, certo? Era um rei que não tinha filho nem descendente. Ele não tinha nenhum descendente para passar, né, o seu reinado, no caso. E aí ele teve uma ideia de chamar todas as crianças, né? Do seu reinado ali, todas as crianças, né? E aí ele fez uma proposta. Ele chamou todas as crianças, deu uma semente a cada uma delas e falou que daqui a um ano, olha só, galera, aqui essa pivotante, tá vendo como tá grande? Então vem aqui, eu posso puxar ou cortar, né? O bom dessa etapa agora é isso, mano. Então beleza. Então o rei fez a proposta. Ele disse para as crianças, daqui a um ano eu quero ver a planta mais linda, a planta mais bonita, certo? A mais linda de todas vai ganhar o reinado. No caso, ia ganhar o poder de rei, né? Ia ser o cara ali do território, né, mano? Então, tinha uma criança que ele era jardineiro, certo? Ele se dedicava bastante no cultivo das plantinhas. Inclusive, toda plantinha que ele cuidava vingava, né, cara? Então, era uma planta que desenvolvia bem demais, certo? E aí, ele pegou a sementinha todo feliz, né? De família humilde, né? Ele queria dar o melhor para a família dele. Então ele pegou a sementinha e começou a semear, cuidando, todo dia regava, botava ali no sol, né? Todo aquele cuidado que nós temos, né? Quando amamos planta, né? Olha só, galera, aqui. Essa daqui eu não vou fazer a poda, né? Ela já veio com bastante raízes. E aí eu venho e completo, certo? Aqui tiver em destaque mais uma raiz, eu vou e podo, certo? E aí o garotinho foi cuidando, foi regando, passou um mês, dois meses, três meses, nada da semente germinar. Né? E ele já foi se preocupando, ele chegou, mãe, tá errado, essa minha semente não tá germinando, já fiz tudo, todo o cuidado que eu tenho. Ela, não, meu filho, insista, vá adiante, não desista, né? Me motivou ele. Ele continuou cuidando, cuidando. Aí, beleza, deu um ano, galera, chegou o dia de ir no rei, né, o encontro das crianças no rei, e mostrar suas plantas. A criança lá, né, o jardineirozinho vendo, aquela fila de criança com plantas bonitas, uma planta mais bonita que a outra, ele ficou meio triste, né, cabisbaixo. Aí ele pensou assim, eu não tenho chance, né? Não tem como eu ir. A mãe dele falou, vá, meu filho, mostre. Diga pro rei que você cuidou com todo carinho, se dedicou à semeadura dessa semente. Mostre pra ele que você fez o que pôde. Olha só, agora que eu corto, ó. Cortei, beleza. Aí ele foi. E ele sempre ia ficando pra trás, né? Chegava uma galerinha, ele fica na minha frente, ele ia pra trás. Ele ia deixando tudo passar na frente, com vergonha, né, de chegar no rei. E o rei lá vendo as plantas dos outros, ele nem ficava alegre e também não criticava, né? O rei via a planta e tal, e foi passando as crianças, chegou a vez dele. Quando chegou a vez dele, o rei já foi tirando a coroa e botando na cabeça dele. Disse assim, criança, você é digna de um reinado. Nossa, galera, nessa hora aqui ele ficou muito feliz e as outras crianças ficaram sem entender, né? E ele falou, todas as sementes que eu dei, eu queimei, eu deixei a semente estéril. Ela não ia germinar, nenhuma semente germinava, na verdade. Mas como você foi o único honesto que realmente trouxe o vasinho com a semente sem semear, você ganhou o reinado. Então, meus amigos, é o seguinte, né? Uma simples semente, né? Uma simples mensagem dessa mostra a dignidade da pessoa, entendeu? Então a criança, mesmo sendo um jardineiro bom e tal, ele viu que aquela sementezinha não germinou, mas ele persistiu. Certo? Ele persistiu, ele foi até o dia, passou um ano, galera, cuidando daquela sementezinha. Mas aí, como o rei viu que ele foi honesto, era isso que o rei queria, a honestidade do povo. Certo? Já as outras crianças não, os pais ficavam, vamos botar, não nasceu, bota essa planta linda, o rei vai gostar. Entendeu? Então foram meio que trapaceando pra conseguir um objetivo. E na vida não é isso, né? Nem tudo é de trapaça, certo? Então basta ter honestidade. Né, galera? Então honestidade é tudo nessa vida. É uma mensagenzinha simples, mas bem legal, né? Com uma finalidade bem boa, né? O que passa essa mensagem. Então, meus amigos, aqui eu já tô
né, fazendo cortes aqui das pivotantes, fazendo plantio, certo? Ah, por que que agora que tu tá fazendo o corte da pivotante? Por causa do seguinte, tá com 4 meses germinado, certo? Eu prefiro, meus amigos, tirar a pivotante agora, certo? Eu prefiro tirar agora, que a mudinha não vai sentir tanto, de que tirar essa pivotante quando ela estiver grande, certo? Quando a plantinha já estiver mais desenvolvida, ela vai sentir bastante se eu fizer o corte da pivotante, né? E sem falar que eu fazendo isso agora, ela vai ganhar mais capilar na base. Então fica melhor para a formação de nebari, certo? Então é isso aqui que a gente vai ter que fazer. Isso aqui vale para qualquer mudinha, em geral, que você estiver fazendo aí. Menos as coníferas, né? Que são muito sensíveis. Ok? Mais para as tropicais. Ok, meus amigos. Tá aqui as mudinhas, né? Já fizemos aqui 19. As outras eu vou fazer depois. Queria agradecer a você que se inscreveu no canal. Você que faz parte agora do canal Bonsai Aprendiz. Os vídeos aqui é bem variado, certo? Tem transplante, tem dicas, né? Técnicas, certo? E tem assim, uma dicasinha mais simplesinha, né? Uns plantios de algumas mudas. Então é isso, né, galera? A gente vai dar aqui uma regadazinha nas nossas mudinhas de piteco. O vídeo foi esse mesmo, foi a gente fazendo o plantio, ok? Desde já eu quero agradecer a você por ter assistido o vídeo até aqui. Meu muito obrigado. E é isso, né, galera? Façam aí a poda da pivotante de vocês o quanto antes, certo? Não muito antes, tá beleza? Porque se você fizer com 1 mês de germinado, 2 meses, ela vai sentir bastante. Ela tá fraquinha, muda. Então você espera ela desenvolver umas raizinhas. Quando você vê que ela tá bem enraizada no vazio de mudinha de vocês, aí você vai lá e tira a pivotante no mínimo 4 meses, né? Que é a etapa que eu tô fazendo aqui, ok? Então é isso, meus amigos. Valeu, forte abraço e fui!